vamos supor que eu vou investir 100 reais e você vai investir 1.000 reais, né? Eu vou investir só 100 aqui, tô mais humildezinho em 2021. Então ali, a gente teve uma rentabilidade no ano de 10%. Você vai ganhar 100 reais e eu vou receber 10 reais. Você viu que não tem diferença nenhuma? Como assim, Raul? Claro que tem diferença. Uma pessoa vai receber 100 reais, outra vai receber 10 reais. Como é que isso pode ser igual? Sim, mas para quem investe só 100 reais, percentualmente 10 reais para ele é importante. E para quem investe 1.000 reais, 100 reais para ele é importante. Para quem investe 10 mil, 1.000 reais para ele é muito dinheiro. E para quem investe 100 mil, 10 mil para ele é muito dinheiro. Para quem investe 1 milhão, 100 mil é muito dinheiro. Não importa quanto dinheiro você investe, porque a maioria dos investimentos, na verdade todos, né, eles pagam um percentual de rentabilidade. Então você pode investir com qualquer valor. É lógico que normalmente você vai ter que acumular um pouquinho, pelo menos para ter uns 100, 200, 300 reais ali, para você conseguir fazer suas aplicações. Mas na hora de receber o dinheiro, todo mundo recebe igual. É democrático, você recebe um percentual daquilo que você colocou.